Boa noite. Primeiramente, em nome da IFMSA Brasil UFO, eu gostaria de agradecer a presença de vocês. O Comitê Local da IFMSA Brasil na Universidade Federal de Uberlândia, a IFMSA Brasil UFO, está presente na universidade desde 2016 e vem crescendo a cada ano. Nós temos o objetivo de possibilitar que os estudantes de medicina descubram e desenvolvam seus potenciais através da pesquisa e da liderança de ações que promovam a saúde e a melhoria social. Com isso em mente, já realizamos eventos, projetos, campanhas em diversas temáticas, além de incentivar e promover a pesquisa e a publicação científica, por parte dos estudantes que são afiliados ao nosso comitê local. Hoje, nós da IFMSA Brasil UFO apresentamos o primeiro dia do evento Semana Rosa, uma imersão holística no câncer de mama. Hoje, contamos com a presença da ilustre professora Fabiana Buitó Carrelli, professora livre docente da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo, USP, e coordenadora do grupo GENAM, o Grupo de Pesquisa em Literatura, Narrativa e Medicina da USP. É mestre e doutora em Teoria Literária e Literatura pela USP, pós-doutora em Lusophone Studies pela Universidade de Minnesota e em Narrativa e Medicina pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. Gostaria de agradecer a sua presença, Fabiana, e a todos presentes aqui. Tenham uma boa palestra. Obrigada, Vinícius. Boa noite a todos. Me ouvem bem? Sim, te ouvimos. Que bom. Primeiro, eu gostaria de dizer que eu me sinto muito honrada de estar aqui com vocês hoje. É uma honra e um privilégio para mim abrir esse evento, como profissional das artes e das humanidades, na interface com a medicina, como alguém que vem estudando as relações entre a saúde e as artes há quase 10 anos. Como coordenadora do GENAM, meu grupo, né, de estudos e pesquisa em literatura, narrativa e medicina da Universidade de São Paulo, coordenado por mim, que sou uma professora de literatura, e pelo doutor Carlos Eduardo Pompilho, médico, que deve estar aí nos ouvindo hoje. Então, obrigada mesmo por estar aqui, é um privilégio para mim, é muito bom conversar com vocês. Prazer é nosso. Eu vou fazer uma apresentação, né? Então, eu vou aqui compartilhar minha tela com vocês. Vamos ver se tudo dá certo. Certinho, Fabiana. Ok, obrigada, Vinícius. Boa Então, apresentação. Obrigada, vou começar agora então. Renovando o meu boa noite a todos, e dizendo que eu inicio essa conversa agradecendo a essa comissão organizadora da Semana Rosa, esses jovens que estão aí comigo já há quase 2 meses, preparando esse início da semana, promovido então pela Federação Internacional das Associações dos Estudantes de Medicina do Brasil, da Universidade Federal de Uberlândia. Por esse honroso convite de abrir este evento intitulado Uma Imersão Holística no Câncer de Mama. A partir do tema que me foi proposto pelos organizadores, que é o Ser Mulher e as Mamas na Arte, intitulei a minha fala de hoje de No Seio do Tempo. Como vocês verão, falarei bastante aqui dessa imagem construída pela linguagem. Que é própria da língua portuguesa, o seio, e percorreremos com o olhar uma linha do tempo corpórea, linguística, científica, imagética, simbólica, artística, bastante ampla. Vocês verão também que, apesar de eu haver mantido no título desta palestra a proposta temática inicial dos organizadores, o ser mulher, falaremos aqui menos de uma definição de sexo, mulher, do que de traços de um gênero feminino a partir das mamas, que diga-se de passagem, os homens também têm, e que inexiste enquanto conceito, enquanto prática, e que inexiste enquanto conceito, enquanto prática, enquanto símbolo, sem o seu oposto complementar, que é o masculino. Vamos a isso. Queria dizer também que eu dedico essa minha fala de hoje à minha prima, Heloísa Leme Pascoal, que talvez esteja me ouvindo agora,
e a todas e todos nós que um dia nos deparamos face a face com o câncer. Nós vencemos. E estendo também meus agradecimentos, antes que eu comece a falar bastante, a todos os que fazem parte dessa fala de muitos jeitos, fazem e fizeram parte dessa fala. Meu filho, meu companheiro, pela paciência, aos membros do Genan USP, meu amado grupo de pesquisa, todos, sem esquecer de ninguém, e mais diretamente, Andréa Funchal Lenz, Carlos Eduardo Pompilho, Hélio Plapler, a professora doutora Renata Soares Junqueira, da Unesp de Araraquara, ao professor doutor José Ricardo Ares, da FMUSP, aos meus queridos e queridas do Ateliê Ocuili de Artes, Ana Cris Aloia, Eliana Thier, Maria Suzana Cardoso de Mello e os outros companheiros e companheiras semeadores de histórias, a minha amiga e irmã Fabiana Correa Prando, a doutora Vera Lúcia Delácio Lopes, minha amada doutora Vera, ao doutor José Hermílio Curado, que me concedeu o privilégio de uma entrevista para essa fala, e também à Biblioteca da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, na pessoa da sua bibliotecária, Irinalva da Conceição Batista, que me auxiliou em parte da pesquisa bibliográfica para esta palestra, nesses tempos difíceis de pandemia e acervos fechados. Ah, já ia me esquecendo. Tem ainda o doutor Jorge Vicente Valentim, a quem devo a descoberta do texto de Fialho de Almeida que eu vou mencionar aqui, e ao Emerson Inácio, meu colega da USP, que trouxe o Jorge Valentim para perto da USP e do Genan. Obrigada. Bom, agora sim, gostaria de começar com uma ideia. Uma distinção que vem da teoria da linguagem, da teoria dos tropos ou da retórica, em primeiro lugar, como preferir. Como eu venho da literatura, das artes, a linha condutora da minha fala aqui hoje vem de lá. Não poderia deixar de ser assim. E essa ideia, essa definição, diz o seguinte: a metáfora é a figura de linguagem construída por meio de uma aproximação de sentidos entre elementos, conceitos, ideias, que convivem dentro dela numa relação indissolúvel de choque e complementação. A metonímia é o corte. Guardem essa ideia. Uma primeira reflexão que eu gostaria de deixar aqui é essa distinção na linguagem propriamente dita, especificamente na língua portuguesa aqui, porque em outras línguas é diferente, entre seio e mama, para designar essa parte do corpo feminino. O dicionário Wise da língua portuguesa assim define o seio, anatomicamente cada uma das glândulas mamárias da mulher, figurativamente a parte interna, interior, também figurativamente a alma, o espírito, e anatomicamente uma cavidade no interior de um osso. Vejam que essa definição é uma definição abrangente. Anatomicamente, seio na língua portuguesa se refere à glândula mamária da mulher, mas pode também significar cavidade. Figurativamente, refere-se a uma parte interna, mesmo a alma. Uma consulta ao dicionário etimológico, no caso, consultei um dicionário etimológico médico, para rastrear ligeiramente a história dessa palavra, porém, nos diz que ela, na sua origem, remete mais à ideia do oco do que à ideia do preenchido, por que quer que seja, nesse caso, a glândula mamária. Vejam só, seio, do latim sinus, bolso, vaso, velas de barco, arco, espaço oco. Em latim tinha diversas conotações diferentes, todas elas com o sentido de oco, escavado, ou de encurvado e saliente. Designava uma dobra de tecido no vestido das mulheres para carregar e amamentar os filhos, mas não designava as mamas. Em anatomia, o termo é aplicado propriamente no sentido de bolso, a cavidades e recessos com uma só entrada, como os seios paranasais,
e os seios das válvulas aórtica e pulmonar. Imageticamente, então, teríamos mais ou menos isto. Uma palavra que remete ao que ela, na verdade, não é, ao vazio dela. Palavra que, ao nomear, corta. Não é intrigante isso? Vamos, então, ao termo médico, por assim dizer, ligado à função fisiológica da glândula a que se refere e que, no uso cotidiano, comum, nos parece, não é que seja exatamente chula. Há outros termos bem mais chulos do que esse, mas talvez mais crua, que é a palavra mamas, ou mama. Nos compêndios de anatomia, consultei vários, o que se encontra é o seguinte: mamas, órgãos que se estendem da segunda à sexta costela, constituídos por tecido glandular lobulado, formado por ácinos, tecido conjuntivo e tecido adiposo. O leite é produzido nos ácinos, captado por túbulos, os ductos lactíferos. Fisiologicamente, são glândulas exócrinas, ou seja, secretam hormônios para outros órgãos ou para o exterior do corpo. No caso da palavra mama, temos de novo o movimento de corte simbólico, de foco, mas percebam que aqui num movimento contrário, em que o que se foca é a coisa em si, a glândula em si, esse pedacinho de carne, de tecido, gordura, dutos, etc. Mas se elimina o resto do corpo como se só ela existisse. Nesse sentido, o processo que a linguagem, a língua portuguesa mais especificamente, mas há movimentos análogos em outras línguas, o processo que a linguagem parece estabelecer em relação a elas, a essas glândulas, as mamas, remete simbolicamente a um processo cirúrgico, de corte, de esvaziamento, de restrição de significados, de tomar a parte pelo todo, um processo metonímico. Na retórica, a metonímia é assim definida. Metonímia é a figura de retórica que consiste no uso de uma palavra fora do seu contexto semântico normal, por ter uma significação que tenha relação objetiva, de contiguidade, material ou conceitual com o conteúdo ou o referente ocasionalmente pensado. Imageticamente seria mais ou menos assim. E esse corte, esse gesto de apagamento, ele se espalha por motivos vários e em vários sentidos na história das mamas, na ciência e no mundo. Vejam, por exemplo, na célebre Anatomia de Gray, tratado fundamental de anatomia do século XIX e no qual inúmeros médicos estudaram. Nesse livro emblemático, que conta com os desenhos primorosos de H.V. Carter, este artista também apagado, cortado como autor, num caso escandaloso de apropriação indébita do trabalho alheio, brilhantemente estudado pela historiadora britânica Ruth Richardson. Então, na célebre e artística Anatomia de Gray, famosa pelos desenhos primorosos de Carter, curiosamente, a imagem da mama não aparece. Enquanto isso, é curioso que ao corte simbólico e ao apagamento proporcionados pela linguagem em relação às mamas, na cultura popular, no senso comum, na indústria cultural, no comércio, no marketing, na cultura pop, as mamas pululam. Uma breve história das mamas nesse universo.
uma pintura de mulheres em roupas de baixo com uma faixa colorindo os seios, já aparecem em gravuras gregas do século I a.C. Na Idade Média, foi criado o espartilho, que se aperta e controla por um lado, pelo outro faz as mamas saltarem. Em 1910, o espartilho ainda fazia a cabeça das moças da moda. Em 1913, a norte-americana Mary Phelps Jacob criou e patenteou o sutiã, usado para conter e camuflar as mamas das mulheres em situações de trabalho profissional. Nos anos 1950, as norte-americanas inflavam os sutiãs de ar com canudinho para aumentarem o volume das mamas. Em Atlantic City, 1968, mulheres queimaram os seus sutiãs como um gesto simbólico da liberdade feminina. Na década de 80, aqueles que eram nascidos, como eu, devem se lembrar da campanha Meu Primeiro Sutiã, da marca de lingeries Valizé, criada pelo publicitário Washington Oliveto. A campanha ressalta a descoberta da feminilidade inocente e jovem e causou frisson à época. Na década de 90, a cantora Madonna chocava a todos com sua performance usando sutiã em forma de cone. E não falta espaço nessa despudorada linha do tempo para aberrações, eu diria, como o sutiã True Love Tester, lançado por uma empresa japonesa em 2014. Essa peça promete que só abre diante do amor verdadeiro e é ligada por um conector Wi-Fi ao telefone celular para calcular o batimento cardíaco da mulher que a utiliza. Em toda essa superexposição das mamas no mercado e na cultura popular, o que se percebe num olhar geral é que no imaginário popular como na moda, o processo proposto é mais uma vez metonímico, de separação e de cortes simbólicos ligados às mamas, da parte pelo todo, do aspecto profissional do feminino como separado do pessoal e do emocional, da substituição da passividade pelo ativismo, do corte entre a sensualidade e a sexualidade e o amor, etc. E na arte? Vou propor agora uma viagem pelas mamas na história da arte, análoga à que fizemos rapidamente aqui, até aqui pelo imaginário popular e a cultura pop. A ideia é que vocês observem as imagens com algum vagar. Aos poucos, vamos percebendo que ao gesto de corte do senso comum e da linguagem verbal, da dominação ou liberalização do corpo, da mercantilização, do apagamento versus a exibição ostensiva, a configuração artística das mamas parece propor o gesto alternativo do acréscimo, da relação, da integração, da lida das mãos com os materiais que a elas se oferecem, o barro, a pedra, a água, as telas, pincéis, pigmentos, do olhar e do sentido do artista sobre aquilo que o interessa e da resistência da alteridade que esse ser propõe ao seu próprio apagamento sobre o olhar do outro, de um todo frente ao seu esfacelamento em partes e também do humano frente ao infinito. Vejam nessa gravura, a partir de uma pintura tumular, a deusa egípcia Nut, mãe dos céus ou grande mãe, que sustenta e nutre o mundo, além de constituir os pilares que separam o caos do cosmos. Do masculino e do feminino. Vejam nesse slide a configuração quase fálica dos seios da orixá Nanã, mas sem a agressividade mercadológica do sutiã de cone de Madonna. Da fecundidade e da maternidade, nessa foto,
Corotrófos, a deusa grega que amamenta ou faz crescer as crianças. Da dureza e frieza da pedra, versus a delicadeza e o equilíbrio dos traços na Vênus de Milo. Da ligação entre o humano, os cenários, os detalhes anatômicos e o divino, nesse quadro belíssimo que é o Nascimento de Vênus de Botticelli. Da corporeidade dos seios e da beleza feminina, ligada a um pensamento ou conceito, a liberdade, nesse quadro de Delacroix, do século XIX. Do choque do encontro de culturas, a delicadeza de traços e cores, nessa obra de Debré, observando uma Índia brasileira. Da precisão do desenho, a multiplicidade das perspectivas em O Sonho de Picasso. Da morte à vida, nessa obra intitulada Defunta Correia, do Marcelo Solar, argentino, mais recente, porém sem data. Do mito ao moderno, em Fantasia das Amazonas, de Stevenson, de 89. E então, nessa viagem, nos deparamos com imagens como esta. As primeiras referências que encontrei na história da arte e da medicina a doenças da mama, tumores de mama, cirurgias de mama, remetem ao Egito Antigo. No papiro de Smith, entre 1600 e 1500 a.C., desses textos são, célebre tratado de medicina da antiguidade egípcia, os casos 39 a 46 tratam especificamente de doenças dos seios, observação, diagnóstico e tratamento. Eu trouxe um trechinho para vocês, diz assim, quando achardes um entumecimento com o ápice elevado, finamente definido, com forma arredondada, então dizeis, é um tumor purulento que está crescendo na carne. Tenho que tratar a doença com a faca. Observem essa outra imagem da luta entre Aquiles e Penthesileia. Ela também, uma amazona, né? Penthesileia, uma amazona, retratada sem uma das mamas. Conta a lenda que Penthesileia era uma amazona, filha de Ares e Otrera. Em Troia, destacou-se por sua coragem. Morreu pelas mãos de Aquiles, que conta-se apaixonou-se pela jovem ferida de morte. Na imagem, vê-se faltando a sua mama direita. Esta imagem de Hipócrates de Cos, considerado o pai da medicina, neste trabalho de Anne-Louis Giraudet, do século XIX, não retrata o corte ou a falta de uma das duas mamas. Mas o seu gesto de repúdio ali aos presentes que lhe foram oferecidos pelo inimigo dos gregos, Ataxerxes, parece representar um pouco o gesto do grande médico diante desse mal eminentemente feminino e seu estilo no corpus hipocrático. Há menções a carcinomas de mamas nessas anotações, como a seguinte: uma mulher em Abdera, um caso clínico. Tinha, desculpe, tem um erro aí. Uma mulher em Abdera tinha um carcinoma no seio e um fluido sanguinolento corria do mamilo. Quando a descarga cessou, ela morreu. Em Hipócrates, o corte é de linguagem. O professor Brian Herbert, em um artigo, mostra que o estilo hipocrático guarda semelhanças estilísticas com o estilo sincopado dos relatos de caso contemporâneos. Muito embora esta gravura, encontrada em compêndio religioso na Áustria do século XVII, seja posterior ao período de vida de Galeno, não foi ao galenismo, que durou 14 séculos.
Nos escritos de Galeno já se encontram referências a carcinomas de mama, como também recomendação de procedimentos cirúrgicos como forma de tratamento. Eu trouxe também um trechinho para vocês do Galeno. Frequentemente vimos no seio um tumor que se assemelhava exatamente ao animal chamado caranguejo. Como o caranguejo tem pernas dos dois lados, assim nessa doença as veias se estendem para fora de um entumecimento não natural e tomam a forma das pernas do caranguejo. Frequentemente curamos essa doença em estágios iniciais, mas depois que ela cresce notavelmente, ninguém a curou com a cirurgia. Ele diz isso, ninguém a curou com a cirurgia. Em toda a cirurgia, visamos a extrair um tumor patológico num círculo na região em que ele faz fronteira com o tecido saudável. Nessa ilustração para um compêndio médico de 1846, retrata-se uma intervenção cirúrgica nas mamas. Chama a atenção para mim aqui as mãos nuas dos médicos sobre o corte e os olhos abertos da paciente. Em oposição à impessoalidade desta outra gravura, já do início do século XX, em que as tesouras parecem conduzir sozinhas o procedimento. Nessa viagem empreendida aqui pelas representações do câncer de mama na gravurística e na arte, porém, uma obra chama a atenção, não só a minha, mas de muitos, e eu gostaria de me deter um pouco nela. Essa pintura do século XVI, denominada A Noite e assinada por Michele de Rodolfo dal Ghirlandaio, pintor florentino contemporâneo de Michelangelo, foi considerada por diversos autores e importantes veículos de divulgação acadêmica um dos mais evidentes indícios do conhecimento do câncer de mama na Renascença. Para Raffaella Bianucci e colegas, em artigo na The Lancet, a pintura revela a presença de um grande bojo medial para o mamilo, uma região irritada ao redor do complexo mamilo-areola, uma retração do mamilo quase completa e uma redução consistente da dimensão de todo o seio esquerdo. Observação bem plausível, mas será suficiente? Ou não seria essa percepção novamente um corte, uma redução metonímica e até certo ponto simplificadora do seio pelo todo, das implicações complexas e do sentido dessa obra como um todo por apenas uma parte dela. A primeira observação que podemos fazer é que a pintura do Ghirlandaio foi realizada como uma transposição pictórica de uma escultura homônica de Michelangelo em mármore, intitulada La Notte, A Noite, que ornamenta a tumba dos duques Medici, famosos mecenas da Renascença, na Basílica de San Lorenzo, em Firenze. A Noite é uma das esculturas que, no conjunto artístico da tumba dos Medici, representam as quatro partes do dia: a noite, o dia, a aurora e o crepúsculo. Nessa imagem vista agora por vocês, vemos a noite e o dia, um de costas para o outro. A noite se apoia em um arbusto de flores. Papoulas, segundo alguns, simbolicamente ligadas ao ópio, ao sono, e em seu lado esquerdo, sobre uma máscara, algo assustadora, quase uma cabeça decepada. Próxima a ela, uma coruja, ave noturna por excelência, cuja visão se aguça na escuridão. Uma curiosidade que eu devo à minha querida Eliana Thier, que me chamou a atenção para esse fato. A cidade de São Paulo, nossa cidade, ganhou da cidade de Milão, em 1962, uma réplica em argamassa dessa estatuária. Ela ornamenta a Fonte Milão, que fica junto ao Parque do Ibirapuera.
não deixa de ser intrigante que estátuas que ornamentavam uma tumba funerária tenham ganhado em terras brasileiras e no século XX uma conotação totalmente diversa, ligada à água e à natureza, portanto mais à vida do que à morte. Mas voltemos à noite do Ghirlandaio. O que podemos observar no quadro, além da possível evidência da representação de uma mama doente? Primeiro, os elementos. Estão ali as papoulas, a máscara assustadora, ou cabeça decepada, a coruja. Em seguida, as cores esmaecidas, como na sombra da noite. Assim como alguns elementos, as máscaras teatrais à esquerda, a presença de alguns contrários, né? Essas máscaras representam uma união do apolíneo, do dionisíaco, do belo e do grotesco. A lâmpada oriental, à esquerda, acima, que lembra um pouco uma lâmpada de Aladim, o querubim e a tocha, todos esses elementos inexistentes na escultura original de Michelangelo. A personagem central, a noite, é representada na pintura com uma carnadura anatomicamente humana, músculos, pele, ossos, mas remete a uma entidade natural, sobre-humana e mítica, que é a noite. A cena, tal como retratada ali, é simbolicamente constelada no primeiro plano por sobre uma paisagem natural em segundo plano, que remete ao retrato naturalista da paisagem, enquadramento típico do humanismo renascentista, naturalista e, ao mesmo tempo, mítico e transcendente. A coruja, ave símbolo da sabedoria maior, que enxerga no escuro. A noite, o sono, os sonhos, é o momento do dia em que a ordem racional da luz se vê suspensa e os sonhos e pesadelos se tornam possíveis, assim como a fantasia. Noite e morte são também análogas. E esta noite, a noite, é personificada no quadro como uma noite algo andrógina. Corpo de mulher, mas musculatura rija, quase masculina e saudável. Apenas com a palidez da noite, da morte, e a atrofia da mama esquerda. Todos os elementos do quadro sugerem, assim, a integração de contrários. Sombra e cores, masculino, feminino, seio bom, seio afetado, saúde, doença, fantasia, realidade, mito e natureza, vida e morte. Muito além, acredito eu, da mera e suposta representação referencial de uma patologia. Para além do corte, um recorte, percebemos o gesto maior do artista, integrador de sentidos. Conta a lenda que parte da fama de La Notte, pintura e escultura, se deve a uma quadra poética feita, dedicada a esse quadro pelo poeta Giovanni Carlo Strozzi, contemporâneo de Michelangelo, a qual o artista Michelangelo teria posteriormente respondido também em forma poética, que diz assim: La notte che tu vedi in si dolce a ti dormir fu da un angelo scolpita in questo sasso, e perché dorme a vita. Testala se non lo credi e parlerà. Em português seria: a noite que você vê, né, que tu vês, nesse doce ato de dormir, foi esculpida por um anjo nesta pedra, e porque dorme, está viva. Acorda, se não acredita, e vocês conversarão. Porque dorme a vida, porque dorme tem vida, porque doente tem saúde? Será que poderíamos, a partir das duas mamas e de todos os outros elementos desse quadro, pensar em saúde e doença como dois polos indissociáveis do viver? Bem, agora eu gostaria de sair um pouco do campo da arte visual e enveredar pelo terreno ao que eu venho me dedicando há muito tempo, que é o terreno das narrativas.
Diz o filósofo Porquer, esse simpático senhorzinho da foto, que nós amamos, que narrar é conferir sentido à existência humana. E aí eu cito: quanto à noção da unidade narrativa da vida, também é preciso ver nela um misto instável entre fabulação e vivência. É precisamente em razão do caráter evasivo da vida real que temos necessidade do socorro da ficção para organizá-la retrospectivamente após os acontecimentos, mesmo que seja preciso considerar revisável e provisória toda e qualquer figura de enredo extraída da ficção ou da história. Assim, se as mamas e suas doenças fazem parte da vida e se a narrativa configura os sentidos do viver, muito improvável seria que as mamas ficassem fora das histórias. As mamas estão nos mitos, como no mito das Amazonas. Poderia contar um pouquinho para vocês. As Amazonas são um povo de mulheres que descendem do deus da guerra Ares e da ninfa Harmonia. Elas governam-se a si próprias sem recorrerem a nenhum homem. À sua frente está uma rainha. Não toleram a presença dos homens, a não ser como servidores, como trabalhadores servis. Segundo alguns, só conservam os filhos do sexo feminino, a quem amputavam um seio, para que não se sentissem embaraçadas na prática do arco ou no manejo da lança. As mamas estão no mito de Hera e Heracles. Existem diferentes lendas que contam como Heracles, ainda muito pequeno, mamou do seio de Hera, sua maior inimiga. Seria essa a condição, disse, para que os heróis pudessem obter a imortalidade? Segundo certas tradições, foi Hermes quem colocou a criança sobre o seio da deusa adormecida. Quando essa despertou, repeliu a criança. Em outras versões, Heracles puxou com tanta violência que feriu a deusa. O leite que escorreu de seu seio deixou um rastro no céu, a Via Láctea. As mamas estão no sonho de Clitemnestra, uma narrativa que envolve a Ilíada. Clitemnestra, rainha de Micenas e esposa de Agamenon, sonhou que tinha dado à luz uma cobra. Enquanto estava amamentando, ela viu um sangue no seu leite, vindo para fora do seu mamilo. E há alguns médicos e alguns artigos de medicina que dizem que nesse evento hemorrágico já estava uma indicação de uma patologia do seio. Na literatura, eu gostaria de me deter e analisar brevemente dois exemplos de narrativas em língua portuguesa. Este primeiro trecho é do escritor novecentista português, Fialho de Almeida, e o nome do conto é O Cancro. E eu vou ler o início e o finalzinho. Ao segundo entreato, eu já nem podia conter a impaciência, tanto a beleza dela me exasperava com seu esplendor de pureza indefinível e aqueles modos de se abandonar esfingicamente aos olhares da sala, suspensa toda, na rara distinção da sua pessoa. De feito, nunca um perfil de mulher me dera o melhor banho elétrico de êxtase, ajoelhando implorativamente aos pés do amor e estendendo os pulsos balbuciante à servidão incondicional do terrível Deus. Em toda essa juventude de garça e corça branca, um exotismo de linhas dava-lhe a allure inconfundível de um ser de febre e de exceção, deslizando entre os ritmos divinos, todo feito de sonho e folhas de magnólia, e todavia glácido como a morte, e vago e insexual como uma aparição. Grande e intangível, parecendo marchar num perpétuo trêmulo de violino, essa criatura era o tipo dessas coleantes sereias, dessas histéricas dormentes, cuja vontade se apaga sob passividades exteriores, enquanto a essência perturbadora da sua alma envenena de roda, como as flores de certas tuberosas, a desprevenida emoção dos que a contemplam.
Uma lassidão dolorosa parecia enlanguecê-la, murchar-lhe ainda mais as tintas pálidas, deixando ver por sobre o mármore da face como que a tortura dessa virgindade improdutiva. Perante esse fantasma, então, que parecia enviar dolores às estrelas, outra vez eu senti a minha velha paixão reclamar pose, exigir que eu lhe esmagasse os lábios nos meus lábios e transvertesse o vulcão do meu sangue na glacidez estática do dela. E comecei a perder a noção dos contornos do seu vulto, a sentir galgar por mim uma raiva adusta de carnívoro. Latejavam minhas fontes, via moscas de fogo atravessarem-me diante dos olhos. Perdi a cabeça, perdi a vergonha, perdi a razão. E como um globo atirei-me, houve tumulto, e em 2 segundos rolávamos ambos na alcatifa. Eu tinha cingido toda de encontro ao meu tronco e torturava-a, amordaçando-a, rasgando-a, enquanto ela se debatia com gemidos de rola, aconchegando ao peito os últimos... perdi aqui. Os últimos fios de estofa que eu despedacei por fim num grito de triunfo, um grito estrídulo, um grito indefinível. É que essa estátua de carne, maravilha suprema de beleza, é que essa mulher ideal e branca como um lírio tinha no seio uma úlcera cancerosa de malignidade hereditária, de que sua mãe já morrera e que lhe fazia da beleza um fruto podre, cadaverizando-lhe a vida lentamente entre as paixões e as festas, num pavoroso inferno de agonia. Nesse conto admirável, a respeito de uma mulher magnífica, mas misteriosamente solitária e avessa ao amor, o gesto do narrador novamente propõe uma vertiginosa imagética de integração de contrários. O gélido e o tórrido, o pútrido e o límpido, a garça, a corça, a rola versus as moscas, o animal, o lobo, o frígido e o sensual, o vívido e o mórbido, por fim figurados numa metáfora esplendorosa do tumor. Essa mulher ideal e branca como um lírio tinha no seio uma úlcera cancerosa. No romance Crônica da Casa Assassinada, de Luz Cardoso, uma das obras-primas da novelística brasileira do século XX, a protagonista Nina, mulher belíssima, mas totalmente avessa a convenções, é ela mesma a encarnação dos contrários, mãe e amante, altiva e decaída, verdade e mistério, fonte de vida e morada da morte. Ao final do romance, quase 400 páginas, descobre-se o seguinte neste relato de um médico. Não, não. Coragem para dizer tudo, como eu a encontraria em mim? Médico há tantos anos e desses pobres médicos do interior que a sina de Esculápio são obrigados a misturar as de conselheiro, protetor e amigo. Não, jamais o diria com a calma ferocidade que o assunto exige. Mas declaro que um estremecimento me percorria o corpo, que uma neblina me turbava os olhos e que de termômetro em punho eu repetia, nunca dizer, esconder tudo, à custa da própria vida. Poderão me perguntar agora, era tão grave? E eu direi da minha parte, que sei eu? Morre-se de quê? Da doença que existe? Do descuido que acontece? Ou simplesmente dessa coisa imponderável que se chama vontade de morrer. Acredito que se morra sobretudo do tempo previsto. Ante meus olhos, aquela mulher bela, por dizer lendária, exibia seu segredo como se desnudasse. Foi a primeira vez que tive medo em toda a minha carreira. Não do diagnóstico. A mim, que importava se estivesse errado? Mas dessa lei oculta que rege o destino humano, que não sabemos como designar com um nome certo, mas que sempre se ajusta a um e a ele responde, a vontade de Deus. É grave? Perguntou meu marido com expressão de ansiedade infantil. O mistério dos homens, mesmo o mais forte, o mais equilibrado, mesmo Menezes,
tornava-se pueril ante o ímpeto de um inimigo embuçado no desconhecido. Pelo que pude ver, já está bastante ramificado. Ela devia ter comunicado antes. Uma onda violácea espalhou-se sobre seu rosto. Dir-se-ia uma paisagem subitamente encoberta por uma nuvem de tempestade. Notando que eu observava, fez um esforço sobre si mesmo e com essa obscura repugnância da moléstia, que provavelmente tinha a mesma origem no motivo que levara Nina a silenciar sobre o seu estado e a fingir que não reconhecia o mal, quando o mal, indiferente, ia se alastrando pela sua carne e abrindo pequenas ilhas róseas e canais escuros e veias que se levantavam entumecidas e roxas áreas de longos e caprichosos desenhos. Toda uma geografia, enfim, da destruição lenta e sem remédio. Ele perguntou, é câncer? Confirmei, é câncer. Novamente nesse trecho, o gesto que funde todas as forças elementais, existenciais e sociais do complexo tecido dessa narrativa é uma metáfora vegetal. Nina, a mulher das violetas, tem, a partir das mamas, ilhas róseas e canais escuros, roxas áreas de longos e caprichosos desenhos. Há inúmeros trabalhos, melhores e piores, que visaram configurar as mamas e as doenças das mamas nas mais variadas linguagens artísticas. No cinema, na fotografia, no teatro. Nessa foto, vocês veem uma iniciativa interessante chamada Pirates of Chemotherapy, dos Estados Unidos, que quer trazer humor às difíceis questões do câncer. Se pensarmos na intertextualidade com o clássico Peter Pan, do J.M. Barrie, a visita à Terra do Nunca pode significar um estágio na inocência da infância e também a busca de uma certa eternidade. E, encaminhando para a minha conclusão nessa noite, eu gostaria de voltar, então, à arte visual. Muito recentemente, nesse ano de 2020, eu iniciei a minha participação em alguns grupos do Ateliê Ucuili de Artes em São Paulo, os Semeadores de Histórias, coordenados pela minha amada Fabiana Prando, e o Ateliê de Arte da queridíssima Ana Cristina Aloia. Foi a Ana Cris que me contou desse belíssimo trabalho que vocês veem agora na tela, obra de duas mulheres que, cada uma a seu tempo e jeito, também lutaram contra o câncer de mama. Observem que nele, são três trabalhos e depois o trabalho na parede, né? A metáfora vegetal ligada às mamas e ao tumor de mama também está presente, como representação e também como reconfiguração. Valéria Barbieri, que herdou, de certa forma, e continuou o desenho iniciado pela minha querida Maria Suzana Cardoso de Mello, companheira no grupo Semeadores de Histórias do Ateliê Ucuili, conta nesse breve trecho que vocês têm na tela o que aconteceu. O trecho se chama Nossa Cura. Quando meu tratamento acabou, recebi de presente da professora Ana Cristina Aloia aulas de aquarela no Ateliê Ucuili. Este desenho já havia sido iniciado pela Maria Suzana Cardoso de Mello e interrompido, pois ela também estava se recuperando do seu tratamento. Quando ficou pronto, achei que deveria ficar exposto num local onde outras mulheres que sofreram com seus medos, suas angústias, suas mutilações, suas dores, pudessem também se inspirar, transmutar e transformar tudo o que foi vivenciado na nossa cura. Com carinho, Valéria Barbieri. Quando eu telefonei para a Ana Cris há uns 2 meses atrás, para dizer do tema desta minha palestra e saber se ela teria alguma referência na arte que pudesse me indicar, ela me respondeu assim,
Incrível, Fabi. Pois eu tive um sonho essa semana. Um sonho com uma Índia de 3 peitos. E estava aqui justamente transformando em imagem o meu sonho. Olha só. E o sonho e o belíssimo trabalho em imagem da Ana Cris são estes que vocês têm aí. Eu sonho. Eu sonho que vou fazer um retiro espiritual numa tribo. Uma tribo zapoteca da minha amiga curandeira no México. Ao chegar, eu pergunto da curandeira e me dizem que ela está lá. Mas me parece uma tribo brasileira. Estou com um grupo de pessoas conhecidas, várias. Estamos num descampado e há uma casa com uma varanda grande e um telhado de sapê. E aí chega uma indiazinha pequena, uma senhora, que me abraça. Ela não tem blusa e ela tem 3 peitos. Ela olha para todos os que estão em volta, aponta para um deles e diz: você precisa de cura. Você tem que vir mamar em mim um pouco. Embora constrangido, esse homem vai. Mama um pouco, dá uma volta e depois volta. Na varanda, há uma vitrola com 2 pós, um mais escuro, outro mais claro. Um dos índios diz: eu tenho aqui 2 pós, pós de cura, quem quer? Eu digo: eu quero. E aí ele me dá um dos pós, um pó preto, pó de sapo, que eu passo nas minhas coxas e arde. Corta a cena e estamos no apartamento de uma amiga. O filho dela, adolescente, vem até mim e diz: preciso que você me dê uma cura. E eu respondo: mas eu não sou índio para dar cura. E ele me diz: então, mas você me deu a cura. Na preparação para organizar essa palestra, tive a honra e o privilégio de entrevistar o Dr. José Hermílio Curado numa ligação intermediada, né, pela minha... Peraí, deixa eu ver se eu não pulei alguma coisa aqui. Não, tá certo. Vou começar de novo. Na preparação, então, para organizar essa palestra, eu tive a honra e o privilégio de entrevistar o Dr. José Hermílio Curado numa ligação intermediada por aquela que, dentro da minha história de vida pessoal e profissional, é uma das representantes do feminino maior no mundo e na medicina, doutora Vera Lúcia Delácio Lopes, médica que eu tenho a honra de chamar de minha, e a quem agradeço por tudo e mais um pouco. Então, o doutor Curado, que manda um abraço apertado para vocês da UFU e que me pediu para contar para vocês com alegria que foi da primeira turma de médicos formada por essa universidade. O doutor Curado, que é hoje presidente institucional desse hospital de referência para o câncer, que é o AC Camargo em São Paulo, médico cirurgião plástico e um dos pioneiros da cirurgia de reconstrução de mamas no Brasil, me disse mais ou menos o seguinte: que a cirurgia de reconstrução de mamas é, num sentido mais amplo, um gesto de reparação, de restituição de uma inteireza, que vai muito além da parte do corpo cindido, mutilado pela doença e pela cirurgia. E que nesse papel, o médico, mais do que um profissional da saúde física do corpo, traz em si o gesto do artista. Ele se torna, então, um escultor do corpo vivo. Nesse mesmo processo de criação dessa minha fala, a minha queridíssima Eliana Thier, doutora em educação, mulher para lá de sabida em histórias, mitos e das profundezas do ser humano, me disse literalmente assim, e vale a pena citar praticamente na íntegra a fala dela: tem uma coisa muito importante, que é a questão da literalidade. A questão da mulher que perde a mama por causa do câncer e se sente menos feminina. Se sente, de alguma maneira, excluída, interditada da sua condição de mulher. Eu conheço algumas mulheres que encontraram a sua feminilidade, a sua beleza, depois de terem perdido uma mama. É interessante porque essa presença da coisa em si, que parece nos garantir a priori a condição feminina,
essa literalidade que tem muito a ver com essa coisa do peito exposto na publicidade ou na pornografia ou nos antigos calendários de borracharia, o peito tão explicitado, tão esfregado na cara de todo mundo, essa maneira de literalizar, de dizer aqui tem muito feminino, aqui tem muito peito, muitas vezes é na ausência da coisa em si, é que o símbolo se constela, porque aí entra a metáfora. A metáfora, ainda fala Eliana, vem substituir a parte perdida, a parte literal desaparecida, vem a ser substituída pela experiência no campo da metáfora. É, diz ela, a mama poética. A mama se tornou uma outra coisa. A mama se tornou um símbolo do sofrimento, de uma vitória sobre a morte, ou talvez, melhor ainda, de uma integração da morte. O seio ausente por conta do câncer é muitas vezes a afirmação da presença de um feminino que não estava lá, quando o seio estava lá, disponível. Há qualidades que são acessadas, qualidades de um princípio do feminino, compaixão, resiliência, capacidade de transformar a dor em algo melhor, amor, por exemplo, companheirismo. É isso, diz ela, a imagem, a imaginação do seio perdido como uma figuração daquilo que se apresenta, que se descobre no momento em que a ausência se impõe, que é como funciona a metáfora. A metáfora é essa presença em ausência do literal, quando o literal se ausenta e a metáfora vem ocupar esse lugar. Ou, nas palavras de Paul Ricoeur projetadas aí para vocês, que são extraídas do livro A Metáfora Viva. A metáfora é o processo retórico pelo qual o discurso libera o poder que algumas ficções têm de redescrever a realidade. Ligando dessa maneira ficção e redescrição, restituímos a sua plenitude de sentido à descoberta de Aristóteles na poética de que a poiesis da linguagem procede da conexão entre mitos e mimeses. Dessa conjunção entre ficção e redescrição, concluímos que o lugar da metáfora, seu lugar mais íntimo e mais último, não é nem o nome, nem a frase, nem mesmo o discurso, mas a cópula do verbo ser. O é metafórico significa a um só tempo, não é e é como. Se assim é, somos levados a falar de verdade metafórica, mas em um sentido igualmente tensional da palavra verdade. Nesse sentido, e depois da nossa viagem no seio e pelos seios e vãos do tempo, é que considero todas as obras de arte plásticas e literárias aqui mostradas simplesmente geniais, porque elas são marcadas pelo gesto do imaginário, pelo gesto integrador da metáfora. A metáfora não corta, mas une os contrários numa totalidade precária, movente e viva. A metáfora é o terceiro peito, é a mama poética. Por fim, uma última colocação para fechar. Dentro dessa relação entre arte e ciência, unidos aqui pela metáfora e pelo símbolo, a arte pode não curar doenças. Ela não é um remédio, mas ela com certeza cura o doente. Nesse sentido, então, é que o gesto integrador do artista, que vai além da literalidade, desafia tempo e matéria, e se revela no verso de Fernando Pessoa em Mensagem, que assim diz: Deus quer, o homem sonha e a obra nasce. Eu termino aqui. Muito obrigada. Novamente, Fabiana, eu gostaria de te agradecer por essa palestra incrível, em nome de toda a IFMSA Brasil UFO, em nome de todas as pessoas que assistiram. Nós temos uma pergunta para você, da Maria Cecília. Ela perguntou qual a relação entre a figura feminina e a noite e o porquê que a noite é representada, mesmo que de forma andrógina, como uma mulher, enquanto o dia é representado como um homem.
Bom, tem várias respostas possíveis, Maria Cecília. A noite, ela é ligada à questão da fantasia, do sonho, do não racional, de um princípio mais intuitivo, né? Então, em geral, as representações da noite são realmente representações do feminino, né? Com figuras femininas, e isso é bastante recorrente na história da arte. Talvez porque a noite ela remeta a essa questão do princípio do feminino, né? E aí as representações pictóricas são também ligadas a essa questão, né? Eu acho que por esse sentido. Naquele quadro, uma figura bastante andrógina, mas eu acho que o quadro ele estabelece, o quadro do Ghirlandaio, ele estabelece o quadro todo, a pintura toda, uma relação tensa, né, entre os opostos. Então, as coisas ali estão em relação, elas não estão separadas, o que me parece bastante importante, na economia daquela pintura como um todo, se a gente for olhar com bastante vagar, né? Certinho. É, nós não temos mais perguntas, mas nós temos um comentário, vários comentários, na verdade. Um deles é da Fabulana. Ela falou: muito obrigada, Fabi querida. Que linda sua apresentação. Muita gratidão por sua menção tão honrosa ao nosso amado ateliê Okuiri. Sim, a Fabulana Fabiana, minha xará, é minha companheira do ateliê e uma espécie de mentora desses pensamentos também. Obrigada pela sua presença, Fabi. Sempre bom ter você. Temos vários comentários. Nós temos comentário da Laura falando que foi lindo, da Yara falando que foi espetacular, a palestra foi maravilhosa. E novamente nós gostaríamos de te agradecer pela sua disponibilidade, todas as pessoas que também estiveram assistindo essa palestra. E contamos com todos no nosso evento amanhã. E não esqueçam de preencher o formulário de pós-teste que vai estar disponível no link, na descrição. Obrigada, Vinícius. Eu queria dizer assim que eu elaborei, né, essa apresentação com muita muita vontade, né, com muita muita dedicação, uma dedicação profunda, e que eu gostaria e espero que isso tenha acontecido, né, que as pessoas tivessem a oportunidade, com essas imagens, de percorrer a mesma viagem que eu também percorri ao preparar tudo isso, né? E eu acho que num evento como esse, né, que tem uma presença fundamental, e grande, vai ter uma presença fundamental e grande do pensamento científico, né? Aqui eu poderia talvez, e essa foi a minha meu pensamento, funcionar como uma espécie de contraponto, mais intuitivo, né? Mais integrativo, mais artístico mesmo, né? Ao pensamento científico que com certeza virá daqui, né? Contribuir para essa visão de vocês, esse desejo de um gesto holístico, né, em relação ao feminino e à questão das mamas, e proporcionar a vocês a experiência do olhar, né? Eu acho que sim, procurei com muito afinco tirar o texto, né, porque o texto é mais logos, é mais razão, né, tirar o texto, quando possível, lógico, das imagens, para que as imagens pudessem ser apreciadas numa inteireza, né, numa dedicação do olhar. Então, se isso aconteceu, se vocês puderam ter a oportunidade de olhar para essas imagens e perceber a riqueza simbólica e metafórica delas em relação a uma coisa tão dura, né, uma coisa tão difícil, que é enfrentar o câncer, né, especialmente o câncer de mama nesse mês, nesse outubro rosa, e nos outros também, em todos os dias das nossas vidas, né? Se isso aconteceu, se vocês se embarcaram e foram comigo, vieram comigo nessa viagem, eu já estou muito agradecida e acho que cumpri a minha tarefa. Então, queria agradecer muito novamente a honra que é ter podido estar aqui com vocês hoje, tá bom? Muito obrigado. É, chegou mais uma pergunta e uma reflexão também da Isa Minesso. Ela fala que a história ela é muito retratada pelo olhar patriarcal.
E ela questiona qual seria a visão e a relação da mulher com a mama se a nossa sociedade não fosse tão machista e patriarcal. Se essa visão ela seria outra, né? Eu acho que sim. Eu acho que a gente, assim, o masculino e o feminino são complementos, né? Mas o patriarcalismo não, né? Então, com certeza, essa história de que a Isa está falando é uma história em que há silêncios, né? Em que alguns são silenciados, né? O patriarcalismo silencia, assim como o colonialismo também silenciou, né? Há vários silenciados na história. Não sei se a Isa conhece, os demais presentes aqui. Há um livro que eu gosto demais, de uma autora que eu também gosto muito, que é a Gayatri Spivak, filósofa e crítica literária, de origem indiana, e que trabalha hoje, faz muito tempo já, na Universidade de Columbia, nos Estados Unidos. Grande leitora de Foucault, de Derrida, de outros autores franceses, e que escreveu um livro muito importante, emblemático, que se chama Pode o Subalterno Falar? Né? A Spivak vai mostrar, a partir de uma experiência radical de um feminino mutilado, né? Que é na sua própria condição de existência. Não sei se vocês já ouviram falar disso, né? Na Índia, em algumas regiões, em algumas religiões indianas, na tradição, em algumas tradições indianas, a mulher, quando em viúva, né, quando perde o marido, ela era obrigada a se queimar na pira mortuária com ele, porque ela não teria existência sem o marido, né? Então, a Spivak, nesse livro, vai analisar essa questão da imolação das viúvas, sob essa questão do. Sob essa perspectiva do silenciamento, né? Qual a condição desses subalternizados e marginalizados? Qual seria a condição que eles teriam de falar, né? E se realmente a nossa ciência, a nossa filosofia ocidentais, por mais bem-intencionadas que sejam, possibilitaria esse subalterno a esse subalterno a voz. Então, se quiser saber um pouquinho mais disso, leia o livro da Spivak, Pode o Subalterno Falar. É um livrinho curto, um ensaio curto, mas que é transformador. É muito bacana. Chegou mais uma pergunta da Pamela Cunha. Ela pergunta o porquê nas obras as mulheres são retratadas com expressões vagas e vazias, como se a mama fosse um fator externo às suas emoções. Então, Pamela, eu acho que existem dois movimentos nessas representações, como a gente viu na apresentação, né? Existe um movimento do corte, um movimento da integração, né? Muito embora eu tenha destacado bastante algumas obras, né, em que a gente percebe a força integrativa do gesto artístico, né, no sentido de construir um sentido maior. Não só para o feminino, como também para as mamas, eu acho que existe o outro lado também, né? Como ficou um pouco talvez perdido lá no início, mas que é muito do senso comum, da indústria cultural, né? Que vem também, existe um outro modelo de pensamento atuando, que é o modelo do corte, da separação, né? De você destituir as coisas irem perdendo o seu sentido mais integrado, né, e irem ganhando sentidos mais isolados. É um movimento que empobrece o sentido, né, na minha opinião, mas faz parte, né, uma coisa que eu quis deixar bem claro para vocês, né, espero que tenha ficado na minha fala, é que não existe corte sem o um movimento contrário, né, o movimento da integração. Não existe integração sem corte, não existe reconfiguração sem corte, né. Assim como não existe metáfora sem metonímia, metonímia sem metáfora, enfim, são movimentos, né? O corte, conversando com a Eliana, preparando essa palestra, o corte é um simbolicamente, né? O corte é algo próprio muito do masculino, né? E o integrador é mais próprio do feminino. Mas uma coisa não existe sem a outra, né? Então, eu acho que a gente vai se sensibilizando para perceber, e é bacana que você tenha essa sensibilidade de perceber diferentes modos de configurar
as coisas, as mamas, as mulheres e tudo aquilo que a gente observa no mundo, tá? Obrigada pela sua pergunta. Nós não temos mais perguntas, então acho que é isso. Tá bom. Novamente, queria agradecer a todas as pessoas que participaram e a sua disponibilidade. Imagina, eu E que conta agradeço, mais Vinícius. de todos amanhã. Isso mesmo. Boa noite a todos, muito obrigada.